Se você tivesse uma string com espaços reais nela, que são várias palavras, o que o computador realmente faria? Pois bem, vou ir ao askchart.com, que é apenas um site aleatório que é meu preferido para os primeiros 127 caracteres de ASCII. Isso é, de fato, o que tivemos numa captura de tela do outro dia. É um pouco não óbvio, mas SP é espaço. Se um computador armazenasse um espaço, ele realmente armazenaria o número decimal 32, ou, tecnicamente, o padrão de zeros e uns que representa o número 32. Todas as teclas em inglês dos Estados Unidos que você pode digitar em um teclado podem ser representadas com um número, e usando Unicode, você pode expressar até mesmo coisas como emojis e outros idiomas. Sim? Boa pergunta. Apenas strings são acompanhadas por nulos no final, porque todos os outros tipos de dados que falamos até agora são de comprimento finito e bem definido. Um byte para char, 4 bytes para ints, e assim por diante. Se pensarmos na semana passada, terminamos a semana com alguns problemas. Estourou o dia inteiro, porque 4 bytes até 8 bytes, às vezes, não é suficiente. Também falamos sobre a imprecisão de ponto flutuante. Felizmente, no mundo da computação científica e da computação financeira, existem bibliotecas que você pode usar que se inspiram nessa ideia de uma string, e elas podem usar 9 bytes para um valor inteiro, ou talvez 20 bytes, que você pode contar muito alto. Mas eles então começarão a gerenciar essa memória para você, e o que eles realmente estão fazendo é apenas pegar um monte de bytes e, de alguma forma, lembrar quanto frequência de bytes é. É assim que essas bibliotecas de nível superior também funcionam.